nossos inscritos, boa noite, estamos de volta aqui, como vocês já sabem. Boa noite, pessoal, Instituto Beija-Flor. Desde já agradecemos a todos os seguidores e os novos que estão chegando, que não nos conhecem. Inscreva-se no nosso canal, dê o like e compartilhe nossos vídeos, isso é muito importante. Então, pessoal, como vocês já sabem, a gente, quando faz vídeo, eu na minha casa ou aqui com o Fábio, sozinha, a gente sempre faz aquela sequência de vídeos, porque assim, é apertado pra gente, a gente trabalha com outras coisas. Sim. Então, hoje realmente foi uma sequência de vídeos. É bem apertado mesmo. Aproveitei o Fábio, que quase a gente não consegue se ver, foi uma sequência de vídeos, tá, gente? Por isso que tá assim, a gente com a mesma cara, do mesmo jeito. Mesma roupa. Mesma roupa, mesmo parte de canal, mesma luz. Tentando reduzir o tempo de falar. Enfim, então, hoje foi. É uma loucura. Então, eu tô aproveitando a pergunta de uma inscrita, tá? Ela nos perguntou o que fazer para o cabelo crescer, porque ela acha que o cabelo dela não cresce. Impossível. Então, gente. Impossível não crescer, né? Às vezes nós temos a impressão que o nosso cabelo não cresce, mas isso não tem como. O cabelo cresce De 1 a 2 centímetros. 1 a 2, às vezes 1 a 3, quem tem um bom crescimento, né? Até pela alimentação, pelo tipo de vida que ela tem, que eu vou explicar já já, né? Até 1 a 3 centímetros cresce. O que acontece é que às vezes essa pessoa pode estar com as pontas quebradiças, então vai crescendo e as pontas vai quebrando. Pelo sol, pelo vento, ela às vezes não trata muito bem o cabelo dela. Às vezes o cabelo está enfraquecido, né? Essas coisas, né? Ou às vezes esse cabelo é aquele cabelo bem cacheadinho, que realmente não aparece. Mas se ela fizer uma prancha ou esticação, ela vai ver que o cabelo dela está bem grande, entendeu? Então, não tem como o cabelo não crescer, gente. É a prova disso, você falou de cabelos cacheados, tem gente que está com o cabelo aqui. Aí quando lava, vem aqui no meio das costas. Aí seca. Aí fala, nossa, meu cabelo tá enorme. Aí seca ele, né? Né? Então o cabelo cresce, gente. Não tem como não crescer, tá? Então cresce sim e cresce muito. É porque a gente não vê. Mas a gente vai responder com poucas coisas, que não adianta. Tem N coisas, tá? Eu teria que avaliar o cabelo, porque isso vai de cada situação, tá? Posso falar de A a Z para vocês, do que faz o cabelo crescer. Tem que avaliar a estrutura capilar, né? E o seu interno. Aí teria que fazer vários tipos de exames, enfim. Tem muita coisa, muita gente. Coisa. De envolve, A a Z, envolve tem muita coisa. Várias coisas que faz um cabelo não crescer. Né? Não crescer, não. É não desenvolver como deveria. Mas eu vou falar as principais, que se você fizer essas principais, já vai ajudar muito, que é pouquinha coisa, mas que são fundamentais. Por exemplo, boa alimentação. Como sempre. Eu já falei. Sempre. Principalmente proteínas. Isso eu já falei várias vezes aqui, em vários vídeos. Já foi falado sobre proteínas. Para vocês se alimentarem bem, que o seu cabelo vai ficar bonito, saudável e vai crescer, tá? Sim. A outra, massagear o couro cabeludo. Porque aumenta a circulação sanguínea na área dos bulbos capilares. É uma estimulação. Isso natural, ajuda muito. Né? Ajuda muito. Ah, eu não gosto de massagear. Penteia. Pentear, o pente passando assim no couro cabeludo. Gente, funciona. Na hora de lavar, fazer a com a ponta dos dedos, nunca tá com a unha, tá? Outra coisa, parece besteira, o que que tem a ver? Tem tudo a ver. Tudo a ver. Praticar exercício físico, seja uma caminhada, seja musculação, não importa, não importa. Porque isso faz a oxigenação no organismo, faz toda a sua circulação sanguínea, isso elimina ajuda. Elimina toxinas. Ajuda muito. Entendeu? O seu cabelo crescer. Nunca, de forma nenhuma, nunca, você deixar prender o seu cabelo molhado. Nunca. Não façam isso. Acaba com o cabelo. Dormir com o cabelo molhado e úmido, pior ainda. Proibido.
faz fricção no travesseiro, na fronha. Isso é péssimo pro cabelo. Outra coisa. Tira o escorpião do bolso. Que vocês têm uma mania, eu quero meu cabelo bonito, eu quero meu cabelo longo, eu quero ter quente. Invista em produtos fortalecedores, bons produtos. Não Exatamente. Adianta dizer pra mim que quer que o cabelo cresça se você não investe em produtos bons. Não vai adiantar dizer isso pra mim. E você não fazer a sua parte. Pode ver que todas as mulheres que têm o projeto Cabelo Rapunzel, muitas chegam no nosso instituto, né? Cabelo Rapunzel. Gente, esse pessoal tem uma determinação, né? Ali ferrenha. Se você falar pra ela assim, você coma tal coisa que vai melhorar seu cabelo. Elas comem, pode nem gostar, mas elas comem. Elas fazem a, entendeu? A coisa ali direitinha. Outra coisa. Beber muita água. Sim. Ah, eu bebo 2 litros de água por dia. Gente, cada organismo necessita de um tanto de água. É, a gente mais ou menos explica 2 litros, né? Mas cada pessoa, porque de acordo com o peso corporal, tem toda uma matemática aí que não adianta a gente ficar falando. Então, né? Bebe água, gente. Esquece quanto você bebeu. E também não adianta você fazer assim, ó. Eu bebo água, mas aí eu bebo água, aí bebe tipo assim, de noite, 2 litros d'água. Não adianta. É beber água durante o dia. Durante o dia. Toda hora que você lembrar, você bebe um copo d'água. Não é pra beber 3 copos d'água quando você lembrar, não. Bebe um copo d'água quando você lembrar. Lembrou de novo? Bebe mais um copo d'água. Isso é uma rotina. Você vai lembrando, você vai bebendo. Quando tu vê, tu tem a prática de beber água. Isso vai ajudar muito também. É você manter o seu corpo hidratado sem ele desidratar. E eu continuo olhando pro lado errado, tá? Mas tudo bem. É aqui, ó. Tem que aprender a olhar pro lado certo. Tudo bem. Entendeu, Dani? Então, se vocês fizerem essas coisas, o cabelo, ele vai auxiliar o seu cabelo a crescer. Não é que ele não esteja crescendo. Talvez você não consiga observar o crescimento do seu cabelo, tá? Agora, também tem uma outra coisa, que nem tá aqui na minha colinha, mas eu vou falar sobre isso. Tem pessoas que têm a mania de comprar uma tal de uma pranchinha. Ah, sim. Pra ter em casa. Essas são problemáticas. É verdade. Porque vocês fritam o cabelo. Tem um negocinho... Meu cabelo hoje tá horrível. Eu não passo pranchinha, gente. Ou eu faço meu cabelo, ou eu não faço meu cabelo. Entendeu? Eu prendo, eu faço um rabo de cavalo, eu faço um coque, eu faço uma trança. Por quê? Vocês passam essas pranchinhas, eu tenho que ir no mercado. A ponta vai fritando e isso vai fazendo com que ela se escame. É. E ela vai arrebentando, ela vai arrebentando, ela vai porque retira a umidade, então, né, natural. Então você nunca vai ver o seu cabelo crescer. Porque realmente, ela arrebenta. É. Então você não vai ver mesmo. Não aguenta. Então se você, que me fez essa pergunta, tem uma tal de uma pranchinha em casa, aposenta. Faz uma doação. Não, aposenta. Não doa, não. Ou só use, gente, quando realmente assim, ah, é um casamento, é uma festa. Gente, a pessoa tem que entender que se ela nasceu com o cabelo enrolado, ela tem o cabelo enrolado. Ah, mas hoje eu quero um cabelo liso. Ok, vai lá, faz a sua prancha, faz uma escova, faz uma progressiva. Não tem problema. Mas não tenta mudar radicalmente uma coisa que você vai se prejudicar. Porque daqui a pouco você vai estar careca, igual o vídeo anterior que eu falei. Ou anterior do anterior. E às vezes não tem jeito. É complicado. Então é isso, gente. Tá aqui, o cabelo cresce sim, mas você tem que saber que se você continuar fazendo coisas erradas com o seu organismo, com o seu couro cabeludo, outra coisa também que não tá aqui, mas que eu vou falar, porque eu não sei guardar. O problema é que eu não sei guardar pra mim. Isso é complicado, né? Porque eu não guardo. Tem pessoas que têm uma certa mania aí de fazer uma progressiva e ficar 10, 15 dias sem lavar um cabelo. É. Porque não quer estragar a progressiva, porque ela não quer pagar pra fazer daqui um mês. Eu não deveria falar isso não, mas eu vou falar. Eu tinha uma cliente que ela pintava o cabelo de vermelho cereja.
E eu não entendia como o cabelo dela não desbotava. É, gente, ela fazia por mês, né? A progressiva. E quando ela voltava, ela tava com o cabelo do mesmo jeito. E era até bonito a cor do cabelo. Só que aí eu descobri, ela ficava um mês sem lavar o cabelo. Ela usava shampoo a seco. Isso não é recomendável, tá, gente? Porque futuramente você começa a ter entupimento no folículo piloso e ter queda. E aí é uma loteria, né? É 10, 15 dias ou 30, gente. Não dá pra ficar sem lavar o cabelo, porque entope o folículo piloso. Eu não sei nem como é que a pessoa consegue. E o seu cabelo também não vai crescer. Aí realmente ele não cresce mesmo. Realmente não cresce, tá? Então é isso, falei demais, porque eu falo mesmo. Quando vem esses assuntos assim, eu tenho que falar, porque eu sei que prejudica vocês. Talvez muitas pessoas façam por falta de orientação e outras fazem, não sei por quê. Eu acredito que a grande maioria faz por falta de orientação mesmo. É, eu prefiro acreditar nisso também. Eu acho sim. Então tá aqui o meu recado, boa noite, eu já não vou mais fazer vídeo, vou pro meu pagode, tá? Porque eu também sou filha de Deus. Ótimo final de semana abençoado pra vocês. Porque aqui pra gente é fim de semana, tá bom? Um grande beijo, gente. Fiquem todos bem, tá bom? Bye, bye!